todas as minhas forças e conseguir, né? E esse ano eu entro realmente mais experiente, né? E mais confiante também por estar começando de titular. Então só tenho que agradecer mais uma vez a oportunidade que o cara ele está me dando, né? O grupo também ter confiado em mim. Espero realmente responder isso a realmente a altura, né? Para cada dia estar evoluindo e conquistando meu espaço. Marloni, aqui ó, tudo bem? Tudo bem. A gente percebe nos treinos que você tem jogado mais pelos lados do campo. É uma posição que você prefere ou você prefere jogar mais centralizado? Como é que é isso para você? Eu faço, né, tanto ali aberto como, né, também se precisar de mim pelo meio também faço. Mas eu vim para o Corinthians realmente para fazer essa função, né? E o professor Carille está realmente me orientando para realmente aberto pelas pontas, para ser mais agudo, né? Por ser a minha característica de ir para cima da marcação ou de realmente puxar para o meio e, sei lá, chutar e fazer um gol. Então, é uma característica minha. Então, ele tem pedido para eu ficar aberto para realmente gerar essas situações de jogo, né? Para eu pegar de frente para o marcador e tentar uma jogada individual ou dar um passo para o companheiro. Então, eu fiquei realmente. Hoje eu não tenho uma preferência, eu prefiro jogar aqui, porque ano passado eu fiz tanto pela direita, fiz pela esquerda e fui tive um bom rendimento. E claro que eu apareci para o futebol também jogando pela esquerda e vindo um pouco por dentro flutuar. Né? E o professor Carille tem conversado muito comigo sobre essas situações que podem acontecer no jogo e tenho trabalhado durante os treinamentos. Até aproveitando um pouquinho essa última pergunta, eu queria saber de você quem, hoje no elenco do Corinthians, você enxerga como seus principais concorrentes, assim, de um jeito legal, né, de se falar. E que você pudesse falar um pouquinho sobre cada um deles. Ah, cara, hoje a gente no. Pra te falar a verdade, o grupo esse ano tá muito mais leve do que ano passado. A gente tem até um grupo aí no WhatsApp aí que fica zoando um outro, sabe? Os meninos ficam fazendo montagem de foto aí, pega a minha foto, pega a foto. Isso é coisa do Balbuena, cara. Então hoje o grupo tá muito mais leve, sabe? Assim. Em tudo, em termos de amizade, em termos de respeito, em termos de compreender o momento do outro, de compreender o momento que está começando. Né? A gente sabe que tem o Marquinhos Gabriel, que é um grande jogador, tem Romero, tem o Giovanni Augusto também faz pelo lado. Né? E é uma opção do professor Carille, mas enquanto isso, é uma disputa saudável. O grupo está realmente muito diferente do que eu vivi aqui ano passado. Não que o grupo era ruim, eu não sei nem explicar, né? Mas tá diferente. O grupo realmente está diferente e a gente entra mais leve esse ano, realmente em termos de como eu falei, respeito, amizade. Eu tenho certeza que temos tudo para fazer um grande ano. Que a gente trouxe coisas positivas lá da Flórida, né? Né? Acho que lá também a união do grupo aumentou, né? Fazíamos tudo junto. A gente trouxe mais coisas positivas do que negativas da Florida Camp. O professor Carille até falou no final do jogo, né, que era para a gente sair dali com a cabeça erguida, que muitas coisas foram positivas. E a gente tem tudo aí para fazer um grande ano e começar o ano bem.